Eu sou a Diane, tenho 26 anos, sou mãe, sou esposa, empreendedora. Mulher poderosa. Mulher poderosa. Achando muito especial, é a realização de um sonho, né? Quem sempre vê vocês nos vídeos fala assim, ah, gente, será que um dia eu vou estar perto delas? Vocês são as nossas inspirações. Através de vocês a gente aprende muito, através da Mies eu aprendo muito. Oi, meu nome é Rosalina, eu tenho 21 anos, sou uma microempreendedora e tô muito feliz em estar aqui com vocês, participando, né, do evento. Agrega muito o meu conhecimento também. Já tenho um pouco de experiência no ramo, mas é interessante a gente estar aqui, receber um direcionamento melhor, né, sobre os produtos, sobre as marcas. E isso, para mim, está sendo uma experiência muito legal. Ganhamos mimos, teve comidinha boa. Sim, as meninas também são um amor, toda a equipe da produção também, muita gente boa. Então, para mim, está sendo uma experiência muito legal. Meu nome é Larissa, eu tenho 31 anos e eu sou aqui mesmo de São Paulo. Verônica, aprendo com produtos novos que eu não conhecia. Alguns eu já tinha visto no site da Mies, mas eu nunca tinha tido o impulso de comprar por não conhecer e acabar falando, ah, talvez não vá usar. Mas depois que ela apresentou e eu pude ver, eu fiquei bem interessada em comprar e usar depois. Meu nome é Paloma, eu tenho 25 anos, sou de São Mateus, Jardim Rodolfo Pirani. Eu passei a comprar na Mies recentemente, faz uns três meses comecei para revender. E agora eu compro tanto para mim quanto para vender. As lingeries que eu tenho, eu compro tudo aqui, as minhas pessoais, eu compro tudo aqui porque eu gosto muito da qualidade e eu acho que me atende, porque tem lingerie para eu ter um corpo um pouco menor, ou ser um pouco menor. Tem muita lingerie que não me atende. Na Mies, o lugar que eu mais encontrei produtos que me atendem. Eu comecei vendendo, né? Como sendo vendedora de outra loja, com 15 anos. Então, eu trabalho desde os 15 anos nesse ramo. E aí, na pandemia, eu fui mandada embora. E aí, eu acabei entrando em sociedade com a minha irmã. A gente abriu uma loja que, a princípio, era só online. E aí, desde então, a gente sempre teve a Mies como um fornecedor ali, né, dos nossos produtos de sex shop e também nossos conjuntos de lingerie. Então, eu sempre usei produtos de sex shop e trabalhei 6 anos como gerente de unidade de alimentação. Fiquei 8 meses trabalhando de PJ em outra empresa e aí eu sempre quis empreender. A massagem foi maravilhosa, as moças da massagem maravilhosas. Acho que eu tava precisando disso mesmo hoje. Palestras também foram ótimas. A da Indy, que foi a que eu peguei desde o começo, ela também deu dicas sobre como usar os produtos. No começo, como eu disse, foi apenas o online. Só que acabou dando muito certo e a gente acabou abrindo uma unidade que deu muito certo também. E aí a gente tá até hoje aí nesse ramo, tanto no online quanto na loja física, né? E com a parceria da Mies também, que a gente sempre tá aqui comprando. Está sendo um evento marcante para mim, muito, muito mesmo. Eu estou gostando demais, é muito fora da minha realidade.
Eu tô feliz bastante de estar aqui. Mas tá sendo muito bom. Muito imagina, bom. Imagina, fica tranquila. O dia é pra vocês mesmo. Você que é esporte, que corre atrás, que faz a você. Então a gente preparou realmente um todo carinho pra vocês se sentirem amadas, se sentirem abraçadas. E precisarem mesmo desse respiro. Foi um dia que a gente se separou especialmente. E não é sempre, né, que numa quarta-feira, no meio de semana. A gente consegue parar nossa vida, né, nossos afazeres, pra curtir um dia de madame. Isso é verdade. Eu tô me sentindo. Poderosa mesmo, porque você é. Obrigada. O dia é seu, é de vocês. Então, obrigada. Obrigada. Eu estou amando, amando mesmo. A gente preparou com muito carinho. Ter força de vontade, independente da dificuldade, independente de você achar que hoje, sei lá, vendi 30 reais, mas você vendeu 30 reais. E de 30 em 30 faz 1000. Eu sempre falo isso pra minha irmã. Às vezes ela se desanima, a gente só vendeu isso. Eu falo, não se preocupa, a gente vendeu isso hoje, mas se a gente vender isso todos os dias, vai chegar um momento que a gente vai ter. Então é a persistência, a perseverança que você tem que ter no seu negócio e você focar que você, eu quero isso pra minha vida e eu vou fazer dar certo. Não ficar pensando no negativo não, pensa no positivo. Vida é assim, e se tiver com medo, vai com medo mesmo. E é isso, realize seus sonhos, vá em busca dos seus objetivos, das suas metas, porque vai dar certo.